Bom dia, amigos que me acompanham no grupo de WhatsApp aí, né? Uma ótima sexta-feira para todos, né? Hoje é dia 16 de abril de 2020. Que Deus abençoe a todos, sempre Deus no comando, né? Eu estou aqui para passar as informações do Rio Jaguaribe, aqui em frente ao nosso querido Barro Alto. Os níveis das águas, devido às chuvas que têm caído aqui na nossa região, os níveis das águas continuam muito altos, né? Aumentando cada vez mais, vocês observam aí. Graças a Deus, Oroz vai receber bastante água, né? Devido às águas que estão passando aqui, o nível tem subido bastante, né? Então, alegria para nós aí, alegria para vocês que moram aí no Oroz, o Açu do Oroz, né? Recebe muita água nesse mês de abril. Edmundo, repórter das águas, levando informações para vocês, para os grupos de WhatsApp, para o iguatu.net, a TV Centro-Sul, canal 177 da BrisaNet.